Antes do vídeo começar, eu preciso dizer que esse vídeo aqui tá sendo patrocinado pela Honey Game. Tu tá cansado de pagar Netflix, Spotify e esses aplicativos aí? Com essas abelhinhas fofas, você vai conseguir juntar uma graninha extra pra pagar fazendo quase nada. E calma que eu vou te explicar como. Basta tu baixar no seu celular ou no seu computador a Honey Game e ficar usando o aplicativo em segundo plano, que quanto mais tempo você ficar com o aplicativo aberto, mais dinheirinho tu vai ganhar. Claro, você não vai ficar rico, mas dinheiro sempre é dinheiro, sempre é bom, né? E daí vai dar pra vocês pagar esses aplicativos de uma maneira bem fácil. Depois disso, tu pode sacar de boas e ser feliz. Aí no primeiro link da descrição e comentário fixado, tá meu link. E baixando por ele, você já vai conseguir 5 dólares, que hoje na cotação atual é quase 1 milhão de reais. Tô zoando, só que já é uma graninha legal, né? Honey Game, muito obrigado por patrocinar o vídeo. Agora, bora começar de verdade. Opa, e aí, beleza? Tio Sam na área e eu espero que vocês estejam todos tranquilos. No vídeo de hoje eu quero falar um pouco sobre um youtuber que faz videozinhos dando bolacha com pasta de dente a moradores de rua. É sério, eu não tô zoando. Sabe por quê? Porque é um desafio, caralho. E fica tranquilo que eu não tô falando do Everson Zóio, tá? Eu tô falando sobre um youtuber gringo chamado Reset. Ele é um youtuber espanhol e esse caso, na verdade, já aconteceu há um belo tempo, em 2018. Já teve um fim, que foi em 2019, mas eu só vim conhecer esse caso agora, mas eu quero falar um pouco sobre, é isso aí, eu não tô nem aí, velho. Bom, pesquisando um pouco, pelo que eu vi, o Reset era um canal de desafios, ganho. E o inscrito desafiou ele a fazer isso, mano. Pegar uma bolacha Oreo, tirar o recheio, colocar o recheio de pasta de dente e entregar pra moradores de rua. E o Reset falou, uau, esse conteúdo aqui é incrivelmente bom e eu vou fazer e não vai dar nada. Aí que você se enganou, Reset. A internet se virou contra esse cara, velho, eu não tô zoando. Foi uma revolta do caramba. Tanto que muitas pessoas baixaram esse vídeo pra caso ele apagasse, que foi o caso, ele apagou o vídeo, mas a gente já chega lá. Contando um pouco sobre o vídeo, o Reset basicamente faz um, entre aspas, tutorial de como fazer essa arte. O cara tira o recheio da Oreo, bota uma pasta de dente, tá tranquilo, entrega pro morador de rua? Não. Primeiro ele oferece 20 euros ao morador de rua, claro né, o morador de rua não vai negar porque ele vai ficar muito feliz, e logo após ele oferece um pacote de bolacha porque né, automaticamente o morador de rua vai ficar com fome e vai aceitar na hora. Ok, era um desafio, baita errado. E ele seguiu. Ele deu essa bolacha e segue andando, porém ele segue andando falando algumas coisas meio chatas. Ele segue andando e acaba falando que ele vai comer a bolacha e pelo menos vai limpar o dente do morador de rua. Isso é um baita de um comentário nojento do caramba. E logo após ele volta pra conferir se esse morador de rua tá tudo bem. Mas não. O morador de rua, ele tava vomitando, velho. Tipo, o que, mano? Pra que fazer um desafio que pode prejudicar a saúde de alguém? Mas enfim, o morador de rua tava vomitando, tava passando super mal e ficou por isso. Ele não ajudou nem nada do tipo e foi embora pra casa. Foi um hate, mas foi um hate tão grande que alguns dias depois o Reset simplesmente apagou o vídeo do canal dele, porque né? Porém, a internet foi mais rápida. Ela baixou esse vídeo e repostou, e aí um dia após, o Reset postou um vídeo voltando ao lugar e dando 300 euros ao mesmo morador de rua, pedindo pra que ele não processasse ele e etc. Mas a internet faz a força. Esse caso chegou às autoridades. E o que foi decidido é que o Reset ficaria 15 meses preso e teria que pagar exatamente 10 vezes o valor que ele conseguiu arrecadar com o vídeo. Sabe quanto que ele arrecadou com esse vídeo? 2 mil euros. Ele, né, teve que pagar 10 vezes mais. Então ele basicamente pagou 20 mil euros ao morador de rua por essa brincadeirinha aí. 20 mil igual a quase 90 mil reais, tá bom? 90 mil reais só pelo fato de que ele achou que era um youtuber muito foda. Porque ele basicamente ficaria muito rico em trollar um morador de rua dando uma bolacha com pasta de dente. Ah, tio Sam, mas isso aí não é nada. Antes de tudo, saiba que o Reset simplesmente apagou esse vídeo do canal dele e apagou os vídeos que eu vou citar agora pra fingir que nada aconteceu, porque, querendo ou não, com o tempo a internet esquece. Mas tá, vamos supor que, oh meu Deus, isso daí não é nada. Calma, o Reset ele não para por aí, tá bom? Ele tem um currículo bem grande em postar vídeos maltratando o seu gato. É, são pessoas e animais também, tá? Como por exemplo, oh meu Deus, eu vou dar balinha Mentos pro meu gato, a força, tá? Balamentos, tá? Aquela muito, mas muito ardida, tá bom? Ou um videozinho derrubando o meu gato da mesa, oh meu Deus,
Ou até jogando refrigerante nos gatos, velho. Ou fazendo pior. Pegando o gato assim, só tacando na água, na banheira. Porque, nossa, eu sou um youtuber muito engraçado. E aí eu te pergunto e me pergunto até onde dinheiro e visualização vai, mano. Acho que na verdade vai um pouco além do que eu consigo imaginar. Porque o pessoal que faz por dinheiro tá nem aí, velho. Tá simplesmente nem aí pra nada. Eles só querem dinheiro e cagam pra todo o resto. Acho que pra esse tipo de gente falta um pouco de empatia, porque eu fico pensando, e se fosse com ele, será que ele iria gostar? Pessoal de pegadinha, eu acho que às vezes ultrapassa, eu vejo pegadinhas que quem faz corre risco de vida, e tudo isso por views e dinheiro. Ok, que pode ser um trabalho, mas quando se trata de vida e de vidas, eu acho que a gente deveria prestar um pouquinho mais de atenção, velho. Eu acho que essa é a minha opinião sobre tudo isso. Eu acho que faltou muita empatia com isso do mendigo. Acho que faltou muita empatia, sim, empatia com isso dos gatos. Porque querendo ou não, tá fazendo mal pra mendigo. E me desculpa caso vocês fiquem ofendidos quando eu falo mendigos. Mas, moradores de rua, ok? Faltou tal empatia com os moradores de rua e também muita empatia com os gatos. Mesmo que sejam apenas gatos, mas são vidas, entendeu? Eu não sei se vocês entenderam, se vocês concordam comigo ou não. Caso vocês tenham algo contra, fala aí. Pode deixar aqui embaixo e eu vou ler com todo carinho, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é isso aí, velho. Quem sabe eu trago mais algumas coisas meio antigas pra gente debater um pouco. Beleza? Valeu, falou e é nóis e até a próxima, galera.